um lugar aqui, vamos pegar isso. Antes ou depois? Vai, vai, Vitor! Ah, vai que tem um café bolete? Tem um café bolete? Você falou que a gente tinha banheiro, né? Galera, nós estamos levantando a possibilidade da minha sogra fazer um rango, uma feijoada lá no Museu da Moto, no final do rolê. Eu comecei com 100% de bateria. Eu vou chegar no campo com 40%. Entendeu? Sim. Aí no outro dia eu consigo terminar a travessia, mesmo escutando a música. Só que aí o telefone zero. Agora se eu não escuto música,
Só não foi. Só não foi. Só não foi. Só não foi. Só toda a galera vai lá passar fim de semana, eles já começam o pecado, sabe? Só sobe, né? Só sobe. Nossa, foi um bebê no parque, né? Pega, ô Raquel. É, pega... é para jogar na cabeça. Ah, tá. Não sei, eu acho que pra beber, tô com água. Pra pegar, pra beber sempre é melhor pegar assim, onde já tá correndo. É, essa aqui pode jogar na cabeça. Pra cá, tá correndo mais. Não, ali foi um olho assim, juntou uma galera. Uma galera, né? Não era muito de grupos, não. Oh, é isso mesmo, então, Edu. Eu conheci o Samuel até nesse rolê. A gente tava no Chico do Bruno, né? Então, depois daquele rolê... Ô, Vitão, você tá em cima do track, velho? Então, depois daquele rolê, a gente... Tô, mano. Tô, deixa eu tentar te localizar aqui. Vocês estão parados? Vocês estão andando? É, a gente tá andando, aqui a gente já tá em cima do trecho também. Só pra saber se você já achou ou se você tava andando lá embaixo ainda. Quanto tempo vocês estão andando? Ou vocês pararam aí agora? Bom, a gente deu uma paradinha, mas a gente já tá andando já. É, você tá em qual KM aí? O Samuca marcou os KM no trecho, me falando se eu caí. Eu dei uma parada também. Ela tem salão, né? Ela tem salão. É tem salão, trabalhando. Eu tava fazendo uns rolês mais assim, ô Edu, de alugar uma casa às vezes, entre oi. Sim. E dar as voltas, só alugar, porque já tá. Ah, isso é bom pra casa, né? É bom também, né? Dá pra dar um carrinho, dá pra conseguir. Ah, não, é bom. Dá pra fazer isso também. Aí tem menos travessia, mas não é assim. Você anda pra caralho, não? Porque você já tem um tempo que tá parado aí. Foda-se! Vai ficar aí o tempo que precisar da galera comer. Tem razão, cara, você me desculpa, tá? Eu vou tentar melhorar. Não dá fadas. Então, nós passamos a usina. Usina, passamos por baixo, o pessoal contra a gente passou por baixo também. A gente foi da usina pra lá, né? Da usina pra lá, a gente foi pra lá. E aí? Foi excelente a travessia, muito bacana. Primeira vez que eu caminho com o pessoal aqui, muito bem recebido. Valeu demais. Pega aí, Rubão! Tira na pedra aí! Viu?
Mas eu falo assim, mesmo se não tivesse, cara, é a parte mais feliz. Ali é lindo demais. Então, tem os dois, tem rádio HR, pequeno e barato. O cara, o rádio HF é um trem cabuloso. É tipo assim, ele funciona com baixa frequência. E aí, ele trabalha com refletindo a atmosfera, tá ligado? Então é tipo assim, quilômetro. Quilômetro. Vou morrer, morreu. Mas tem que mandar bem de rádio amador. É uma parada que tem que ficar. É aqui. Ah, é quando a gente vai acampar aqui. Thank you.
vou tirar, ó, mais cara. Pode ter tido uma facilidade, mas o cara era foda. Chuck Berry fala assim, tá? É igual pro caralho. Eu sou fã de Elvis, quem, e quem não é? Meio disco, né? Meio não, né? Totalmente disco. É disco, né? Pô, fugiu da linha ali. Não quis inventar muita história. Tem um filme dele que tem uns pulos de umas rochas. Barulho de água não.
sabe da história desse cara? Não. O corpo dele nem cabe. É não, né? Isso é cruz do carteiro, tio? Isso. É o túmulo, né? É o túmulo dele? Será? É uma homenagem pra ele. Ele morreu na trilha, fazendo uma entrega. Ele tem um cemitério e aqui é tipo uma homenagem, né? É, a aguinha, né? Eu tenho umas bolas, eu tenho muito mais. Tem um poço aqui. Às vezes é melhor, né? Tá mais limpado. Não, vou lá embaixo lá. Vai direto? Isso, segue direto.
Lógico.
Aqui a gente tá saindo de novo. Vamos tentar. Querendo ir? Tem, velho. Não, tem carreira também. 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 Tem estica a bandeira aí. É. Põe a bota pra sair assim. Essa aqui? É a guerreira. É. É. Põe ela lá. Cabeça na barra. Põe o pé na pedra aí pra aparecer a bota. Pega aí, pega aí, Thiago. Aí. Cadê o cachoeirinho? Quem que é esse chapéu que desce? Fogo, vem, tira a bota, velho. Ô, como é que você descarga, mano? Você tá em dia aí, hein? Você precisa deixar dar uma carga no meu home? Deixa eu passar aqui. Deixa eu ficar aqui. Não. Isso? Você tem que mexer. Não, eu ia sentar mesmo, me deram sentar. Reza comigo. Vamos rezar? Vamos rezar com você. Deixa eu ficar. É uma bola de proteção. Não, tá de boa, tá de boa. Não, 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 não sou tão baixo assim. Obrigada. Chega aí. É, ele tá filmando, tá? Bora! Beleza. Boa. Montar a barraca de novo, descansar isso? Vamos! Tá pronto? Bandeira é sua. A perna do meu vivo. É, ué. Valeu, viu?
Ó. E aí, Robson? Tá aqui, velho. Chega lá, chegamos. Gente. Chegamos. Tem que lá pegar pedra. Quer tirar bem? Tem um decidão. Subir nessa pedrinha aí vai dar a pena, viu? Vale a pena chegar lá perto. Só pra quem não tem. Vai lá, ó. Tem água ali atrás? Tem água aí? Tem água aí, Vitor? Não, ele é mirante. Fiz de água? Se fosse uma água daquelas... cristalina? Montanha, aí vai. Vai cair. Fresquinha. Sua água tá ruim? Tá ruim pra você segurar. Não, aqui tá tranquilo, cara. Pode seguir pra cachoeira. Antigamente o Samsung, o Motorola dominava, né? Aqui no Brasil. Aí a Xiaomi veio. E aí a Samsung se obrigou a melhorar. Só que a Motorola Demorou. Mais um criado que veio aí? No computador eu consigo. Aí, ó. E aí, curtiu? Curtiu, uai. Cadê o Hugo? Nossa, na hora que eu ouvi. Pegar na água.
comprei o livro do Jeff. Vamos falar? Não. Um primeiro de Vinópolis, um caminhão de Abraú. Fez ela em 2017. Agora só um livro recente do apartamento. E que ele era de conta? Claro, de conta com os caras. Essa trilha ela é muito antiga, né, cara? E é patrimônio também. E é consolidado, cara, demais. E a cidade da Lata é a maior coisa do cara. Eles têm poucos. Eles acham bacana. Como é que acham bacana na sua rua? Sim, sim. Né? Eles têm postos, né, de retirar os materiais assim, regularmente, né, na longa da trilha. É. Você compra e você retira no, na cidade real, né? Olha ele pulando aí. Oi! Tira a foto minha! Depois você me manda a foto? Almoço. Eu sei que esse cheiro de jola vai. Eu vou contribuir bem com esse cheiro. Arreboa, Xoxana! Esperando vocês lá. Depois ela mata quem fala isso. Quem vai andando? Tem problema, né? Escuta o tesouro. Falou. Que isso? Valeu. O Robson sempre conta que tá lá. Ô, você mandou a localização pro motorista? Todas as imagens. Não pode falar trek, é proibido falar trek com trilhando agora. Melhor motorista de trilha, hein? É esse aí. Olha lá, esse aqui é esse pesado. Tô chegado aí. Ele já andou com a gente já? Você já andou com a gente ou conhece só ele? Vocês que falaram, eu estava na minha barraca perfeitamente. Vocês estavam conversando, escutando a conversa ali. Não interessa. Você tá processo, problema, gente. Problema é seu. Ô motorista, abre a traseira aqui pra nós. Vamos para a festa, tá bom?
trilha, seu diamante louco. Eu acho que a gente vai ter um pouco de tempo.